Mas quem é essa aí? Meu nome é Jack Wackerman. Minha mãe foi transferida pra Meadowbrook, o que eu achei que seria uma droga. Mas aí eu vi você e pensei que você talvez seja um cara muito famoso. Me dá o seu autógrafo. Ah, onde eu assino? Será que eu poderia tocar o seu capacete? Ai, eu nunca mais vou lavar esse dedo! Demais! Agora eu sou sua maior fã no mundo inteiro e eu vou abrir o fã-clube, vai ter camiseta, carteirinha, bolos... Com licença, mocinha, mas esse cara aqui não faz nada pela fama! Mas todo grande herói americano tem um fã-clube. Billy Stubbs, Rock Callahan, Boo McDonald... Eu faço parte de todos! Não, você não lavou o ouvido, não. Eu disse... Bom, se esses caras têm um fã-clube... Eu vou começar agora mesmo! Qual é mesmo o seu nome? Meu nome é Kick. Kick Butovsky. Fã-clube do Kick Butovsky! Encostei! Viu só essa, Gunter? Eu tenho uma fã número um. Pode passar. Adeus, amiguinhos de chocolate. Pronto, filho. Perfeito. Vamos nessa. Sorria! Você tá ótimo. Só mais uma foto, só mais uma. Isso foi demais! E delicioso. Ei, amigo, qual foi o meu tempo? Uhul! 8.06 segundos! É um novo recorde! Vamos tentar de novo e ver se... Não temos tempo pra isso! Eu tenho que te mostrar seu novo site! Site? Pega! Tá bom, mais tarde então! Tá tudo bem. Eu vou, descer sozinho. Guardei um lugar pra você e eu trouxe o seu café da manhã preferido. Cereal com Chita Chang. Isso aqui é um café da manhã nutritivo. Passa pra cá, meu amigo. Como presidente do seu fã-clube, eu te dou... Isso! Ei, maneiro. Acho que transmite bem sua grandeza interior. Eu não sabia que era tão legal ter fãs. Eu não sabia que era tão legal ter fãs. Kick, aqui! Oi, Kick! Eu trouxe seu lanche preferido. Sanduíche de sardinha, manteiga de amendoim e marshmallow. Do jeito que gosta. Pode ficar sentado comigo. Eu nem preciso comer pra ficar te admirando. São $5. Obrigada. E agora, como membros permanentes do fã-clube de Kick Butovsky, vocês têm direito a descontos na compra de qualquer souvenir, como o pacote de curativos autografados com curativos que o Kick usou depois de suas manobras super radicais! Minha nossa! Carol! Quanto custa meia usada? Eu andei pesquisando e você não vai acreditar no que eu descobri. Ah, fala sério, Gunter. Tô falando sério! Olha só pra mim! Sério? Muito sério! Tá, tudo bem. Vamos, mas nós temos que ficar invisíveis. Atenção, vizinhos! Vocês sabiam que nós moramos ao lado de um aventureiro muito famoso? Por que nós estamos invadindo o quarto da Jack? Você vai ver. Se liga só na maluquice. Réplica do quarto de Kick. Achei que tinha perdido isso. Entendeu o que tá pegando? Sim, entendi. Esse quarto é um... Fantástico! Oh, pelo amor de... Ai. Ah, é? Se liga só nisso aqui. Eu sou Kick Butovsky e eu te amo, Jack. Ela é mesmo minha fã número um. Bolinhos, eu quero. Quando você vai entender que a Jack é maluca?
Por que a Jack é maluca? Porque ela fundou um fã-clube pra mim? Porque ela mexe no meu lixo? Porque ela faz uns bolinhos deliciosos? É, você não vê? Ela é louca por você. É melhor se livrar da sua fã antes que seja tarde demais. Sabe, eu estou começando a me perguntar se você é meu fã. Não, Kick. Eu não sou seu fã. Sou seu amigo. Qual é, amigão? Ah, viu? Sabia que ia entender. Cara, eu convenci o diretor a deixar eu usar o armário ao lado do seu. Daí eu derrubei a parede no meio pra podermos ficar na mesma sala e... Olha, eu fiz biscoitos! Na verdade, que coisas, entendeu? Vem, tem leite na geladeira! Meninos. Muito bem, cara! Você bateu o recorde! Deixa eu lavar suas mãos pra você! Ah, finalmente paz! E uma oportunidade! Talvez o Gunter esteja certo. Talvez a Jack seja mesmo maluca. Eu não sou maluca. Eu sou só sua maior fã. Eu nunca vou te deixar. Eu te amo. Oi, Kik. Somos sua maior fã. Foi mal, Sr. Vinco. Não tinha te visto aí. Tudo bem, Kik. Eu sou seu fã número um. Não! Foi só um pesadelo. Sabia que você ronrona enquanto dorme. O que está fazendo na minha cama? Guerra de travesseiro! Luta comigo, é divertido! Um presente! Gunter, você tem que me ajudar. Por que não vai pedir ajuda pra sua fã? Gunter, espera! Ela está me seguindo pra tudo que é canto. Está estragando minhas manobras. Não posso nem ir ao banheiro. É tarde demais pra ficar batendo na porta das pessoas, Clarence. Principalmente de alguém que não é seu amigo. Você estava certo sobre a Jack. E? Você o quê? Gunter, me desculpa. Desculpas aceitas. Mas o que vamos fazer? Eu tenho uma ótima ideia. O que que adivinha? Ei, devagar aí, amigo. Você está andando muito rápido. Sabe, Gunter, fazer a patrulha de segurança depois da aula é a coisa mais divertida do mundo. Oi, Jack! Eu fiquei sabendo que o duto de água quebrou. Todo o sistema de esgoto tá inundado e eu, por acaso, tenho uma prancha em casa. Sério? Não, obrigado. Prefiro ficar aqui e estudar pra minha prova de monitor da escola. Estudar monitor? Achei que você fosse um aventureiro. Ele? Aventureiro? Ele é um franguinho medroso, um Zé Mané, um pobre coitado. Mas você é um rebelde, um herói. Aquilo lá? Eu só estava brincando. O meu negócio é segurança. Por que acha que estou sempre usando esse capacete? Pelas manobras? É o que você ama fazer. Não. Minha verdadeira paixão é pela segurança, prevenção e cuidado. Quero ser guarda de trânsito um dia. Oh, ela não é linda. Cuidado, Kik! Você quase pisou na rachadura. Valeu, amigão. Oh, entendi. Acho que me enganei sobre você. E lembre-se, segurança em primeiro lugar. Olhe para os dois lados quando for atravessar. Escola. É! Estou livre! Conseguimos! Vamos, Gunter. Vamos surfar no cano quebrado. Tudo bem, Oscar. Você pode vir.
Vamos lá, Gunter. O córrego só fica cheio uma vez por ano e eu quero tirar vantagem disso. Vamos botar pra quebrar! É melhor você ir mais rápido, amigão. Tá bom, tá bom. Aí vamos nós. Tá bom, vou acelerar agora. Vamos lá, Gunter. Rema, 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 remador. Agora sim, melhorou. Eu vou continuar assim, então. Uau, você viu isso? Se eu vi, eu vivi isso. Mas o que era? Achei que fosse só uma lenda. Do que está falando? Eu estou falando do Pescado del Diablo. Pescado del Diablo? De acordo com a lenda, achavam que ele estava morto. E o jogaram na privada e deram descarga. Livre dos limites de seu pequeno aquário, ele cresceu e cresceu até ter o tamanho de 2 rangos de batalha. E agora, todos os anos, quando o córrego enche, ele volta para se vingar de todos aqueles que ousam atravessar seu território. Temos que pegar esse peixe. Eu sabia que ia dizer isso. Nós vamos aproveitar sua força para praticar o esqui aquático mais radical do mundo. Mas não consigo remar rápido bastante para pegar o pescado del diablo. Meus braços são fracos. Bom, primeiro vamos precisar de um barco maior. Por essa eu não esperava. Oi, gente. O que vocês estão fazendo no meio do córrego? A velha lenda diz que ele é mais feroz do que qualquer tubarão, maior que qualquer baleia. Para! Você me convenceu na primeira palavra. Eu estava indo velejar em Cape Cod, mas formar um grupo de caça para perseguir uma criatura marinha selvagem e mortal é bem mais interessante. Tudo bem, mas fiquem cientes. E talvez nós não voltemos vivos. Talvez não voltemos vivos? Quer dizer que vou perder o jantar? Ah, fala sério. 3 homens sozinhos em mar aberto. O que pode dar errado? Está tudo sob controle, vai! Tá. Não aguento mais, sai! Te peguei! Se segura, pessoal! Gunter! Gunter! Acorda, Gunter. Eu morri? Ah, Gunter, desculpe ter te colocado nessa cilada. O que estamos fazendo aqui, afinal? Talvez seja só uma coisa minha. Talvez eu quisesse que fosse real. Aposto que o pescado del diablo é só coisa da nossa imaginação. Minha perna! Meu sapato! Um sapato é um preço baixo a se pagar pelo esqui aquático mais radical do mundo. Mas eu gostava daquele sapato. Eu chamava de canhotinho. Comida de peixe. Ele é bem maior do que dizem. Não, deve ter sido outra coisa. Eu sou fanático por peixinhos dourados e eles não crescem tanto assim. Se der tempo e comido bastante para qualquer coisa, ele vai crescer. Lembre-se disso. Impossível. Então como é que você explica isto? Parece que foram dentes de peixe que rasgaram essas calças. Não parece dentes de peixinho dourado. Olha só, olha. Peixinhos dourados, eles não têm dentes. Diga isso, a minha perna. Peixinhos dourados, eles não têm dentes. Você é legal, coroa. Você também, garoto, você também. Ele está aqui! Está em toda parte! Eu não quero ser comido por um peixe gigante! Ninguém vai ser comido por um peixe gigante! Senhor,
minha chance. Peguei ele! Pegou mesmo! Não! Ele pegou a gente! Ele pegou a gente! Estou a toda velocidade, ele é forte demais, vai nos afundar! Corte a corda, corte a corda! Você ouviu? Corte a corda! Não até eu conseguir o que quero. Salvem-se! Não, eu não vou deixar você morrer! E quem falou em morrer? Minha prancha! Eles estão a este bordo! Vai, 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 vai! Eu estava ansioso por uma perseguição de barco. Agora me mostra o que você sabe fazer. Vamos nessa! Você mandou bem. Nunca mexa com o marinheiro. Agora que já fez o que queria, podemos ir embora daqui. Eu botei pra quebrar. Então sim. Que bom! Vamos embora daqui. Tudo bem, amigo. Acabou a gasolina. É muito clichê. Tá tudo calmo. Calmo demais. Olha só quem voltou pra brigar. Tá certo, vamos brigar, peixe. Segurem-se! Kick! Kick? Seu tonto, ele vai te comer num segundo. Gold? Adeus, Gold. Vou sentir sua falta. Ah, Gold, é você mesmo. É tão lindo. Gold, vamos precisar de carona. Legal!
Uhul! Canhotinho! Dia de aula. Dia de neve. Nós, vikings, já nascemos prontos. É maravilhoso. Esse vai ser o melhor dia de neve do mundo. Vamos entrando, meninos. Por quê? Hora de ir pra escola. Hora de quê? Meia nossa, o planeta está todo coberto por neve. Todas as escolas estão fechadas, exceto a de Mellowbrook. Esse clima é tão aconchegante, me dá vontade de estudar. Por isso eu fiz o meu pai ligar pro diretor e convencê-lo a abrir a escola. Kendall. Tudo bem, galerinha, apertem os cintos. Próxima parada, escola de Mellowbrook. E lembrem-se, mantenham-se todos quietinhos nos seus lugares. Segurança vem em primeiro lugar. Principalmente quando o ônibus está subindo uma rampa gigante! Essa foi por pouco. De novo! Atenção, atenção! Aqui é Brett Howler. Respondam, câmbio! O rádio quebrou. Ai, agora eu acho que vai morrer! Não se preocupem, eu vou ligar pro meu pai e ele... Sem celular, sem rádio, parece que voltamos no tempo para... 1996! É o fim do mundo! Tudo bem, acalmem-se todos! Como presidente da sala, eu estou no comando! Nossa primeira e mais importante tarefa é achar o culpado! Quem em sã consciência faria uma rampa de gelo no meio da rua? Quem não faria? Tá bom, fui eu. Mas eu vou resolver isso e nos tirar daqui. Porque quando Kik Butovski diz que vai salvar todo mundo do ônibus, pode apostar que ele vai salvar todo mundo do ônibus. Quem está comigo? Ninguém! Como presidente da equipe preparada para acidentes de ônibus na neve, eu fui treinada para esse tipo de situação. O protocolo diz para ficarmos aqui até a ajuda aparecer ou até congelarmos. O que acontecer primeiro? Bom, eu sou presidente e dono da equipe de incrível resgate de pessoas e vou sair daqui com a minha equipe. Tá, vá em frente. Vamos ver até onde você vai. Tá. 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 Gunter, vamos nessa. Kik, vou te esperar, não importa quanto tempo demore. Falou. Gunter, precisamos de algo potente para nos tirar daqui. Precisamos de um guincho. Precisamos de... Wait! Comida e conserto. Opa, por essa eu não esperava, não. Ao comida e conserto! Ao comida e conserto! Ah!
até o pico, Gunter. Essa aqui é no mapa. Deixa comigo, Kick. Então vamos nessa. Eles nunca vão conseguir. Ninguém nunca consegue. A gente vai morrer. Não se eu racionalizar a comida. Vamos lá, eu quero seus lanches. Cadê toda a comida? Conseguimos! Tô tão feliz que eu poderia... Lá, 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 lá. Me desculpe! Vamos, Gunter. Nosso tempo está acabando e temos que apressar o passo. Túnel de esgoto. Tem suco de uva vencido correndo por esses canos, o que significa... Comida e conserto! Exatamente. Segura a vida, Gunter! Estamos quase lá! Ah, isso vai doer. Não! Não! Ai, não. Meu baço! Eu disse que não ia chegar a lugar nenhum. Eu estava certo e você errado, como sempre. E aí, o que vai fazer agora? Isso! Já teve a sensação de que tem um cachorro de neve te observando? O tempo todo. Por quê? É o Oscar! Corre! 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 Eu não consigo mais correr! Então vamos deslizar. Eu sempre soube que ia acabar em um bloco de gelo. Gunter, é com você. Olele! Valeu, Gunter. Sentados, seus animais! Ninguém vai comer esses bancos! Eles são propriedade do Conselho de Educação e não têm nenhum valor nutritivo! Nós estamos com fome! E eles são tão gostosos! Aí, ó só! A Kendall tem bolo! Não vamos conseguir! Preciso salvar um ônibus cheio de crianças. Kick, está vendo o que eu estou vendo? O abominável Homem das Neves. Ah, eu sempre soube que seria devorado pelo abominável Homem das Neves. Malandro, que dor de cabeça. Wade! Em carne e osso, amiguinhos congelados. Precisamos do seu guincho, nosso ônibus caiu no córrego. Difícil. Só tem um probleminha. Eu não vejo ele desde que estacionei há 2 horas. Precisamos de um novo plano. Rápido. Temos que salvar o motorista Jack, Milo, Mount, Dimitri, Nick, Janelle, Mitch e Dave. Esqueceu da Kendall. Esqueci? Trenó demônio. Aí, a gente não precisa de um motor? Precisamos de alguma coisa com potência. É, Kiki, mas onde vamos achar algo forte o bastante pra puxar esse demônio? Demônio? Vem, Oscar, vem, morde aqui, você quer que eu sei. Morde, é gostoso. Hora de pegar um atalho. Preciso comer. Comida. Vamos comer a Kendall! Todos a bordo. Próxima parada, escola de Meadowbrook. Por que eu não deixei eles me comerem? Por aqui, cuidado pra não cair. Prontinho, próximo.
Já foi todo mundo, Gunter. Você esqueceu de mim. Esqueci? Eu te amo. Conseguimos! Bem na hora da saída da aula. O quê? Eu perdi um dia inteiro de aula? Gunter, é oficial. Melhor dia de neve do mundo. Oh. Alô? Que? Ele tá aqui. Estou a caminho. Tá bom, tchau. Então, nos encontramos de novo. Perdemos ele. Doce vitória com banana. E voltamos com acidentes mais dolorosos, onde a dor é divertida porque a outra pessoa é que está sentindo. Interrompemos a programação para uma notícia bombástica. Nós vamos até o zoológico onde um chimpanzé fugiu de seu cativeiro. O meu macaco, ele simplesmente sumiu. Eu nem percebi. Como alguém pode não perceber que um chimpanzé fugiu? Eu não sei, Kiki. Mas se tem uma coisa que eu sei, é que essas são as melhores bananas com chocolate do mundo. Até ele gostou. É o chimpanzé do zoológico. Nós temos que devolvê-lo. Mas é um macaco. Bom, tecnicamente é um chimpanzé. Antrópodes sem rabo entram na categoria do... Mas ele é um macaco. Olha pra ele. Parece gente boa. Ele precisa de um nome tão legal quanto ele. Doutor Fantástico. Tudo bem, doutor. Vamos detonar. Vou fazer xixi! Olha só, dois primatas fedorentos e um macaco! É um chimpanzé, seu burro. Todo mundo sabe que é artrópode sem rabo. Quieto, Nanico! Passa o doce pra cá e ninguém se machuca! Muito! O Doutor Fantástico vai ser o melhor bichinho de estimação do mundo. Uou. Você não tá pensando em ficar com o Doutor Fantástico, está? Eu nunca penso, Gunter. Eu faço. Mas seus pais disseram que ficaria de castigo se levasse outro animal pra casa. Lembra? Relaxa, Gunter. Deixa comigo. Só precisamos continuar dando banana pra ele. Ficar calmo e ninguém nem vai perceber. Você tem certeza? Claro que tenho. Chimpanzés são demais. Mas como vamos disfarçá-lo pra que ele entre em casa? Esse olhar de aço. Essa postura. Esse estilo marcante. Não faço a menor ideia. Lá. Minha nossa! Está meio rechonchudo, rapazinho. Assim é melhor. Valeu pela preocupação. Vou pro meu quarto. Não estou em casa. Tudo bem, mas em todo caso, nada de sobremesa por enquanto. Tudo bem.
Você conhece as regras. Enquanto o papai estiver vendo TV, nada de macaquês. Você está crescendo muito rápido, Kiki. Tenho que ir. O Kiki comeu um burrito apimentado no almoço. Eu também. Tchau. Tem alguma coisa fedendo. Isso me lembra que eu preciso tomar um banho. Não perturbe. Bom, Gunter, missão cumprida. Trouxemos ele pra dentro de casa e agora é meu bichinho de estimação. A vida será perfeita a partir de agora. Dê algumas bananas para o cavalheiro aqui. Era o produtor fantástico? Eu comi tudinho. Você o quê? Macaco sem controle! Rápido, Gunter, antes que alguém o veja! Não, Doutor Fantástico, fora! Kiki, você disse alguma coisa? Eu disse que fantástico que o papai está te fazendo uma massagem. Ai, Harold! Mas que animal! Qual é, Mellowbrook? Joguem direito e divirtam-se! Tá bom, pare de andar, querida. Preciso vomitar, falou! Kiki, o que te falei sobre beber no copo do papai? Ele está lá fora! O que faremos agora? É só um chimpanzé, Gunter. As últimas notícias sobre o chimpanzé fugitivo. Vários outros chimpanzés fugiram do zoológico, aparentemente para procurar por seu líder. Cuidado, nada pode impedir um chimpanzé que queira proteger seu líder. Por essa eu não esperava. Kik, nós temos visita. Que isso é loucura! Não podemos cuidar disso sozinhos! Temos que levar os chimpanzés de volta ao zoológico, mas como? Temos que pensar em algo logo, agora embananou tudo! Já sei! Tá bom, tchau! Para daí, moço da banana! Continue jogando! Banana é a única coisa que eles gostam mais do que o caos! Gunter, abaixe! Conseguimos. Todos os chimpanzés estão de volta ao seu habitat confortável.
Falando nisso, não quero nem ver quando você tiver que enfrentar a fúria da sua família e dos vizinhos por ter incitado uma destruição em massa causada por chimpanzés em toda a cidade de Meadowbrook. Você está certo, não posso voltar pra lá. Pra onde eu vou? Onde vou morar? E os chimpanzés desaparecidos voltaram para o zoológico, não se sabe como. E mudando completamente de assunto, dois garotos foram confundidos com chimpanzés no zoológico local. Interessante. Quem confundiria um humano com um macaco? Aqui está o copo do papai. Kiki, pare de enrolar e sente naquele piano. Desculpa, mas música não é minha praia. Bom, agora é. Tá na hora de ampliar os horizontes. Você não pode passar abatido pela vida feito um tornado. Um tornado? Não está exagerando um pouco? Se alguém ligar, estarei no piano. Vai saber, Kiki. Talvez você goste. Eu duvido. Folhas! Folhas! Mais folhas! Não estou ouvindo nenhum piano! Ele não vai tocar sozinho, sabia? Parece que está começando a pegar o jeito, rapaz. Ele tem até cordas. E percussão. Ah, moleque! Boa tentativa! Meu caminhão quebrou. Não quero que o sorvete derreta. Acho que vou ter que dar tudo de graça. Não toque com a cabeça, Kiki. Nem com a cara. Prontinho. Kiki, agora tente acompanhar esse ritmo. Coincidência, o meu caminhão foi quebrado no mesmo lugar que o seu caminhão. Eu acho que vou ter que deixar esse lindo Ralph Pipe aqui mesmo. Ah, qual é? Volte para aquele banquinho, Kiki Butovski. E pare de babar. Tudo bem, piano. Eu não gosto de você e nem você de mim. Mas eu vou tocá-lo. Ah!
dizer que empatou. Muito bem. Eu vou até a loja comprar mais fita isolante, então continue praticando. A fita isolante aqui acaba tão rápido. E não saia desse piano nem por um segundo. Ou estará mais encrencado do que é capaz de imaginar. E lembre-se, Kiki, se divirta com o piano. E não saia desse piano nem por um segundo. Te procurei em tudo quanto foi canto. Amora com cereja e framboesa? É, eu não te encontrei no caminhão do sorvete. Vai, Gunter, me ajuda a dar o fora daqui. Você não tem que ficar em casa pra aula de piano? Tecnicamente, meu pai só disse pra eu não sair do piano. Oh. Minha aula de piano acaba de mudar de endereço. Vai, Gunter, rápido! Ainda não está rápido bastante. Precisamos de mais velocidade. Como? Penhasco da morte. Conseguimos, Kiki! Estamos no topo! Bom trabalho. Isso nos dará velocidade bastante para chegar àquela rampa. Tão moderado. Lava rápido. Música, gata. Algumas pessoas não conseguem controlar seus filhos. Pronto, agora vocês estão seguros, meus amores. Thank you.
No. É. Demais! Você estava certo, pai. Piano é divertido. Espera. Você espera que eu acredite que você não saiu desse piano o dia todo? Gunter? É verdade. E eu posso confirmar. É você. Michelle. Você aprendeu a música inteira? É claro. Vou te mostrar. É melhor continuar praticando. Tocar é sério. Tá bom. Eu te disse que sabia, pai. Só precisava mudar um pouco de ares. Bem-vindos ao Museu de Coisas Incríveis, Kik Butovski. Tá legal em fila única, sem empurrar por aqui. Sigam-me. Quando a gente... Por favor, guardem suas perguntas pro fim da visita. Esse aqui é o capacete que o Kik usou no lendário Tombo dos Titãs. Tenho certeza de que todos se lembram do trenó maldito. Uma coleção das casquinhas de ferida dele da Corrida das Pedras. Não toque nos objetos! E agora vamos seguir para o ponto alto da exposição. Esse triciclo é muito louco. Esse não é um triciclo qualquer. É o triciclo X5. Seu primeiro triciclo de aventuras. Da hora! Nós dois temos uma longa história. Parabéns. Fizemos muita coisa juntos. Primeira empinada, primeira cabeçada, primeira ida ao pronto-socorro. Tudo isso no primeiro dia. Ah! O triciclo X5, pra onde ele foi? Enquanto você estava contando a história, uma menina de rosa veio e pegou. Brianna! Saia do meu quarto! Tudo bem, cadê o meu... O triciclo X5, o que você fez? Você nem anda mais nele. Isso é um triciclo para manobras profissionais. Lacinhos afetam seriamente a aerodinâmica. Mas o que é isso? Glitter? Glitter permanente. Fofinho. Triciclos de manobra não são fofinhos. Ah, e outra coisa. Eu peço um Monster Truck para os meus pais. E eles me dão uma irmã. Você sabe que não pode sair sozinha. O Brad tá cuidando de mim. E a seguir, o concurso de biquíni. Isso! A diversão acabou, Bree. Está na hora de soltar o que não tem que força. Aquilo é uma bandeira de unicórnio? Poste de telefone. Não, eu tenho certeza que é de unicórnio. Eu estou começando a perder a paciência, maninha. Olha o buraco. Que? Vem da linha, devolve agora! Turistas!
tem sorte de ser minha irmã. Beleza da Miss Cor-de-Rosa? Calma, Kik. Segura aí. Quem viu os meus cílios postiços? Eu não tô achando. 5 minutos para começar, meninas. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Nossa, Brianna Butovsky, que bom ver você. Eu estava agora mesmo falando com a minha mãe sobre quem ficaria em segundo lugar. Bom, agora eu já sei. Penelope Peterson. Bem que eu senti um cheirinho estranho. Vai, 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 vai. Você acha que duas luzes de vestidos lantejoula vão caminhar sozinhos até o palco? Ai, um casulo. Que gracinha. Você acha que isso é um talento? E você acha que isso é um penteado? Eu te admiro muito, Brianna. Você está sempre tentando, mesmo diante de um fracasso inevitável. É concurso idiota. Quem vem numa coisa dessa? Aí vem ela. É só esperar pelo sinal. Brianna, espere um pouco. Você sempre foi minha preferida. Eu sempre achei que você tinha um quê de sei lá o quê. Mesmo? Por que não vem até a luz pra eu te ver melhor? Tá legal. Um pouquinho mais pra esquerda e... perfeito. O sinal! Kiki, não, não, não. Essa roupa não tem nada a ver com você. Não combina com seu tom de pele. Continue com seu skate, amigo. Senhoras e senhores, a senhorita Penelope Peterson. Ser ou não ser? Eis a questão. Esse tá Shakespeare andando de monociclo tá tão fora de moda. Em nosso espírito sofrer pedras e setas. Eles adoraram? Ai, fala sério. Nada de adesivos, nem de glitter, nem de laços e nem de unicórnios. Nunca desafie um destemido, maninha. Quem se importa com essa coisa velha? Você viu a Penélope? Eu nunca serei a Miss Cor-de-Rosa. Ah, qual é? Ela não é tão boa assim. O pensamento assim nos acovarda e assim... Tá legal, ela é boa mesmo. A plateia é toda sua, Brianna. Já era, eu desisto. Desiste na frente do triciclo X5. Não se desiste nunca. Você desistiu quando roubou meu triciclo? Não. Você desistiu quando colocou um monte de coisinhas brilhantes de menina nele? Não. Você desistiu quando provocou uma perseguição que me causou ferimentos, hematomas e uma roupinha humilhante? Não. Então você não vai desistir agora. Você é inteligente, tem talento e... o triciclo X5. E agora, senhoras e senhores, a senhorita Brianna Jean Butovsky. E seu musical, Rotas do Destino.
Você tem um braço de ferro. Apenas segure firme. É assim que se faz, Bree. Agora freie em 3, 2... Valeu, Kik. De verdade, você tava certo. O triciclo X5 é o melhor. Ele é sim. E é seu. Jura? Juro. Triciclo X5, volta da vitória! Ande nele com coragem e sabedoria. E cuidado com os muros. E a seguir, cutucar o nariz significa que você é muito inteligente? Um novo estudo diz que talvez. Isso! A gente não devia ficar brigando desse jeito. Nós somos irmãos e eu me sinto mal de ficar batendo em você o tempo todo. Eu sei que eu não posso recompensar por tudo que eu fiz, mas aceite as minhas desculpas. Vamos lá, toca aqui, maninho. Faça uma boa viagem, ô manezão! Ai, não sei o porquê, mas o Brad anda folgado demais ultimamente. Preciso começar a jogar do meu modo. Você teria que ser um super campeão de luta livre para ganhar do Brad. Pena que não tem nenhuma academia de luta livre em Meadowbrook. Desculpa, meninos. Eu não tenho tempo para conversa. Tenho que voltar para academia de luta livre. Ai, não tem jeito. Nunca vai ganhar do Brad. Venha. E aí, onde nos matriculamos? O que você quer? Preciso que você me ensine a lutar para eu dar uma lição no meu irmão mais velho. Irmãos mais novos não ganham de irmãos mais velhos. Não vou perder meu tempo. Espera por mim, Kik. Prepare-se para o segundo round. Ele tá certo, Kik. Somos pequenos demais pra lutar contra os grandões. E sabe, não é tão ruim assim viver com medo, como meu porquinho da Índia. Boa noite, meu amor. Por que ele tá sempre com tanto medo? Vem, vamos treinar a regalar nossos olhos de medo. Gunter. Olha só isso. Guardinha de luta livre do Peterson Cortador. É mais a minha cara. Puxa a corda pra ser atendido. Peterson Cortador ao seu dispor. Você tem que me ensinar a lutar. Meu irmão mais velho fica me batendo. E eu tenho que bater nele também. Irmão mais velho? Eu odeio irmão mais velho. Tá bom, eu te ensino. Ótimo. Fogo na pamonha. Prepare-se, Gunter. Está na hora do treinamento. Burro no saco de pancada! Pra esteira agora! É muito rápido! É muito rápido! Agora tu tá pronto pra ir pro ringue! Viu? Eu sou um saco de dormir. Estamos de igual pra igual. Me mostra o que sabe. Ainda não tá bom! Se você não tem força, tenta de outro jeito! Trabalhem juntos! Se você não consegue lidar com algo, chame seu parceiro! Cuidem um do outro! Ei, parceiro! Viu?
Tá bem treinadinho. Um, dois, três, tô fora! Prepare-se, Gantera. Agora! Ai! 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 Isso! Joia! Bom, eu ensinei tudo que eu sabia. Então, que tal um sorvete? Bom, deixa eu fingir que eu tenho dinheiro. Deixa comigo. É o mínimo que eu posso fazer. Ai, papel é a minha única fraqueza. Oi, não se esqueçam disso. Ai. Peterson Cortador, seu nome tem a ver com sua fraqueza? Antes eu era o Peterson Empilhadeira. Você? Você era demais. Eu não faço mais aquilo. Desde que meu irmão me deu uma sova e me obrigou a desistir. Vamos! Trabalhem o tríceps do pé! O que temos aqui? Cai fora, Sanchez! Por que não cuida da sua vida, muchacho? Talvez devesse usar Vamonos, porque irmãos mais novos sempre perdem! Creme gelado! O que faz você pensar que pode mandar no cortador? Eu posso mandar nele, porque cortador é meu irmão mais novo! Hã? Cortador? Não é que é verdade? Shogun Sanchez é meu irmão mais velho! Aquela academia era minha até ele me dar uma sova e tomá-la de mim. Me deixou na rua, no frio! Viu? Até coloquei um chapéuzinho porque tava frio. E esse é o fim da minha historinha. Não é não. Hoje vamos provar que irmãos mais novos podem vencer irmãos mais velhos. Você pode ser forte aqui, mas o cortador ainda pode ganhar de você no ringue. E qual é o prêmio? A posse da academia de luta. E se vocês perderem? Oh, não vamos perder. Fechado, seu pequeno chihuahua! Você pode vencer ele. Eu nunca bati no meu irmão. Todo pobre coitado tem o seu dia. Apenas lembre-se de tudo que me ensinou. Tá, tudo bem, Kiki. Tudo bem. Vamos nessa! Isso! Peraí! Não devíamos estar brigando assim! Nós somos irmãos! E eu me sinto mal em ficar te batendo o tempo todo! Espera, acho que já ouvi isso antes. Sei que não posso compensar o que fiz, mas você aceita as minhas desculpas? Ah, isso é bem legal da sua parte! Então me dá um aperto de mão! Não! É uma armadilha! Não! Ai, o corte de papel é a minha única fraqueza, como eu já disse isso antes. Ah! Irmãos mais novos não ganham de irmãos mais velhos. É verdade, doeu. Troca comigo, cortador. Desculpe, Kiki. Realmente acredito nele. Quer ficar no lugar dele e aguentar toda a dor? Por mim, tudo bem. Eu vou chamar meu melhor aluno! Eu devia saber. É por isso que o Brad tá tão folgado! Eu vou estraçalhar a sua cara com meu liquidificador de dor! É... Acabou, Kiki. Não somos fortes o bastante para vencê-los. Não. Lembra do que me ensinou? Se não pode vencer com sua força, arranje outro jeito. Gunther, o skate!
Viu, cortador? Irmãos mais novos nem sempre perdem. É disso que eu tava falando! Eita, o que é isso? Não, eu sou um animador de auditório! Ele vai trapacear, ele vai machucar aquela menina! Cuidado, Clicker! Eu não acredito! O Peterson Empilhadeira voltou! Academia do Empilhadeiro. Obrigado por me devolver minha antiga vida, Kiki. Obrigado por me ajudar a provar que irmãos mais novos podem vencer os mais velhos. E muito obrigado pelo treinamento. Eu quase esqueci. Eu devo a vocês um aperto de mão sincero. Aperto de mão? Ai, aperto de mão não. Ah, é brincadeirinha. Cortador. Em um mundo sem esperanças, sem heróis e dominado por zumbis, surge um homem para proteger a humanidade. Vamos nessa! Detonando! Rock Callahan como Rock Callahan em Motocross de Zumbis de Rock Callahan. Com Rock Callahan, estreia sexta-feira, Rock Callahan. Finalmente, Gunter. A pré-estreia de Motocross de Zumbis de Rock Callahan. Estrelando Rock Callahan. Fãs número um são os primeiros da fila. Como diria Rock Callahan. Vamos nessa! Ora, ora, ora! O que estão fazendo aqui? E aí, bocão? Ha, acham que vão entrar nesse cinema? Você sabe que vamos. Esqueceram quem trabalha aqui? Eu não tenho medo do seu irmão pirado. Pois devia ter. Desde que o Pence foi promovido assistente de gerente, ele comanda esse cinema com pulso de ferro. Ele não tolera nada. Nada de assobiar! Nada de filme pra você! Se você sair da linha, ele vai te pôr pra fora! Nada de filme pra você! Dizem que ele até pode ouvir a sua idade! Nada de filme pra você! E nada de calças! Mas, como ele é meu irmão, eu vou assistir um filme irado! Boa sorte, perdedores! O Bocão tá certo, Kiki. O Pence odeia a gente desde sempre. Nada vai me impedir de ver esse filme. Aí, você não disse por favor. Nada de ingresso pra você. Um ingresso pra motocross de zumbis, por favor. Um para motocross de zumbis. Por favor. Eu sei que meu ingresso está aqui em algum lugar. Sem ingresso, sem filme. Meu ingresso, Vossa Lanternidade. Obrigado, Vossa Lanternidade. Nada de correr. Eu não estava correndo. Você não vai entrar. Próximo. O quê? Mas eu tenho ingresso. Ei, você é muito novo para ver esse filme. Próximo! Está na hora de trocar os óculos, Pence. E a classificação do motocross de zumbis é livre. Ingresso, por favor. Você acabou de rasgá-lo. Ei, sem ingresso, sem filme. Próximo! Ah, então eu quero reembolso. Nada de reembolso e nada de filme. Próximo! Eu comprei um ingresso e eu vou assistir ao filme. Se liga, você nunca vai passar por mim, Butovsky. Nossa, que manobra! Vamos ver de novo. Aí vem Kiki Butovsky correndo. Patsy está bem atrás dele. Veja como Butovsky forma uma barreira a seu favor. E olha só esse movimento agora. Butovsky finge que vai para a direita e vai para a esquerda, enganando Patsy. E olha só isso. Butovsky ainda manda um joinha para um fã. Não se vê mais esse tipo de confiança e habilidade hoje em dia. Esse garoto tem coragem. Acho que ele vai conseguir. Ou não? Hã? Saca só um camarote só pra você, seu nanico!
falei que ninguém vencia ele. Bocão, até o próprio irmão. O que você fez para ser expulso? Saca só um camarote só pra você, seu nanico! Quanta frieza. Mas não vou deixar alguém como Pence impedir que eu assista aquele filme. Peraí, por favor, me leva junto. Eu tô implorando, eu tô de joelhos em cima de sacos de pipoca com manteiga. Eu não posso perder esse filme. Por que eu levaria você comigo? Porque eu sou fanático pelo Rock Callahan. Ah, é? Prova. Vamos nessa. Então você é fã dele. Tá bom, pode vir. Legal, mas... como vamos passar pelo pente? Eu tenho infiltrado. Alô? Tô atrasado. Kick, cadê você? O filme vai começar daqui a pouquinho. Vou ter que entrar pela porta dos fundos. Preciso que me informe a localização do pente. Já comigo. Não se esqueçam de desligarem os celulares. Pode deixar a tela gigante. É a nossa deixa. Fala aí, gatinha. Você fica linda em 3D. Ai, vem cá. Por acaso você não tem que assinar uma entrega? Pode crer. Ele tá indo pra porta dos fundos, Kick! Abortar! Abortar! Ele tá indo na sua direção! Espero que você esteja me ouvindo! Ups. Agora é só esperar a ligação do Gunter pra saber onde está o Pence. E entramos. Alô? Ele tá bem na sua frente, Kick! Corre! Continue sem mim! Aproveite o filme! Aproveite o filme! O que tá fazendo aqui, Clarence? Eu adoro esse filme. Você adora o cinema francês de Marcel Pompô? Claro, adoro essas coisas românticas. Ah, é mesmo? Claro, eu... Ô, Butovsky, você tá aqui? Oh, nossa, Kiki, eu... eu não sabia, eu... Lanterninha, lanterninha! Ah, Sil! Hora de ir. Mas estava começando a ficar bom. Vamos! Hunter, guarde nossos lugares. Vou dar um perdido nesse cara. Adoro filmes em 3D. As coisas aparecem bem na sua frente. É, agora tá na hora de apelar. Alerta de fechamento. Kick, em cima da hora, o filme já vai começar. Agora não, Gunter, temos companhia. Recheadas! Aí, qual é? É exatamente pra isso que eu tenho um zilhão de segurança, sacou? Peguem ele! Ei, cambada de inúteis! Saiam daqui! Atrás dele!
como pipoca quente com manteiga! Vamos lá, seus bobalhões! Ele tá atrás do balcão de doces! Cerquem ele! Sai daí, Butovski! Já era! A casa caiu! Quantas seguranças você acha que tem lá, Kiki? Um monte. É, parece que não vamos ver o Rock Callahan, não é? A não ser que aconteça um milagre, eu acho que não. Mas tentar foi bem divertido. Foi mesmo. A gente pode ter perdido, mas não vamos nos render. O que me diz, amigo? Vamos fazer no estilo Rock Callahan. Vamos nessa! Não! É um milagre. Sessões canceladas. Peguem seu dinheiro. Tenha uma boa noite e nada de empurrar. Isso é demais. É isso aí. Valeu pela ajuda, Bocão. Disparar os irrigadores no seu próprio irmão. Sangue pode ser mais grosso do que água, mas Rock Callahan é demais. Uhul! Uou! Lanterninha, lanterninha! Acampar nós vamos já! Vamos nos divertir, acampar nós vamos já! Se vocês cantarem essa música mais uma vez, acho que eu vou vomitar. Hoje vai ser Kick versus a natureza. Está pronto para acampar? Sim. Então saia do conforto da sua rua e venha para a natureza comigo! Jack Wilder, o cara da natureza selvagem. Eu entrei na floresta como menino e saí de lá como homem. Aqui estamos nós, crianças. Na natureza. Hoje, Kik Butovski se tornará... Bem-vindos à natureza. Temos TV a cabo. Salgadinhos. Caixa eletrônico. Oh, cara. Ai, acampar é muito divertido, não é? Sem querer ofender, mas isso não é acampar. Eu queria acampar de verdade, como Jack Wilder, o cara da natureza selvagem. Ei, Kiki, o que foi? Eu nunca fui testado no conforto da nossa casa. Eu preciso ir lá e enfrentar a natureza. E voltar como um homem. O lanche está pronto. É só uma noite, sozinho na floresta. Não sei não, Kiki. Acampar em uma viagem de acampamento? Deixe o garoto se divertir. Eu dormia sob a luz das estrelas quando tinha a idade dele. Nossa, pai! Você não ficou com medo dos dinossauros te pegarem? E aí? Bom, eu não sei. Eu acho que tudo bem. Beleza. Precisa de um chapéu, luvas, uma blusa, cereais, amendoins, nozes, dois pares de meia, botas de caminhada, vareta, saco de dormir, barraca, lanterna, pilhas extras e não esqueça do seu fio dental. E lencinhos umedecidos, caso suas mãos... Tá. Tudo que preciso para sobreviver na natureza é da minha coragem. Claro que higiene dental é importante. Que comece o acampamento. Nanico. Olá. Nanico. Onde quer que esteja, apareça e lute como homem. É o Brad. Volte pro trailer antes que comece a passar vergonha, Brad. Seu lugar não é na natureza. Você chama isso de natureza? Parece até um cenário de filme. Veja você mesmo. Oi, Kiki. Estamos bem aqui, filho. A mamãe pediu pra eu ficar de olho em você. Ou será que era pra encher a sua vida de dor e sofrimento? Eu não consigo me lembrar direito. De quem será essa barra de chocolate? Não abra isso. Animais sentem o cheiro de comida a quilômetros. Eu te avisei. Oh, não! Você estava certo, Kik. O esquilo grande e assustador vai nos comer.
Olha pra mim, eu sou o Kiki, eu tenho medo de filhotes de esquilo. Você é um nanico medroso? Isso é o melhor que pode fazer. Eu cuidei dele. Isso vai ser interessante. Dei o fio dental pra ele. Fica calma, querida. Tenho certeza que o Kiki está bem. Afinal, está com o irmão mais velho e corajoso dele. Mamãe! Brad! Socorro! A vida sem o Brad... Custa sonhar. Não! Seu nanico, agora nós estamos perdidos na floresta sem sinal de civilização. Finalmente. Ei, por que não estamos voltando? Eu já conheço aquele caminho. Agora vou por esse. O caminho selvagem. Bom, eu vou por onde nós viemos. Mas você precisa ser protegido. Isso é realmente necessário. É o chamado da natureza. Você não entenderia. O que eu não entendo é como nós vamos atravessar esse desfiladeiro. Deixa isso comigo. Kiki, não me abandone! Agarra isso! Agora vamos procurar comida. Te peguei! Agora vamos fazer ensopado de esquilo! Kiki, você achou alguma coisa pra gente comer? Nós vamos comer um Alf? Não, ele roubou minhas amoras. Devíamos estar dormindo nas nossas caminhas confortáveis. Mas não, você queria passar a noite numa floresta por causa daquele programa bobo de TV. O que tá fazendo? Construindo um abrigo. Você chama isso de abrigo? Está mais pra... Eu não sei, alguma coisa tosca. Eu tô com tanta fome que nem consigo tirar sarro de você. Escuta, Brad, eu vim até aqui pra domar a natureza. E é isso que eu vou fazer. Cupins? Sabe, esse é do tipo comestível. Não se preocupe. Você vai se acostumar. Não preciso do seu abrigo, nem dos seus cupins! Brad, você... Você quer dividir o abrigo comigo? Nem pensar! Eu tenho um travesseirinho bem confortável aqui. Você precisa de abrigo. Brad, eu não vou poder te carregar de volta. Confortável? E eu tenho esse cobertor natural exuberante. É tão macio. Eu aposto que você queria um cobertor quentinho e aconchegante como esse. Eu sou demais. Isso mesmo. Eu queria muito ter um cobertor de erva venenosa. Erva venenosa? O sol nasceu. Hoje eu sou um homem. Como eu cheguei até aqui? Eu te carreguei. Você fez isso por mim? Não encosta em mim. Vamos, Brad. Eu conquistei a natureza, mas agora está na hora de ir para casa.
Mas tem erva venenosa até na minha cueca. O sabor da vitória, Brad. Sobrevivemos a uma noite na natureza e agora tudo o que temos que fazer é voltarmos vivos. Que meleca arenosa e molha é essa? Parei a mover disso. Socorro! Alguém me ajude, por favor! Eu vou morrer! Socorro! Pare de se mexer. Está piorando as coisas. Escuta, eu sinto muito. Quer dizer, eu sei que eu estraguei as coisas entre nós. Desculpa por te chamar de Nanico o tempo todo. Eu nem mesmo sei o que significa Nanico. É um cara baixinho. Você é um ótimo irmão. Nunca pensei que fosse morrer assim. Engolindo dinamite, talvez, mas... O areia mover disso? Enquanto a mim, tô coberto de bolhas com ervas venenosas! E tenho um cupim preso no meu dente! Fio Dental. Prontinho, tudo arrumado. Ai, cadê o Kiki e o Brad? Temos que fazer o check-out daqui a pouco. Ah, eles sumiram. Sabia que devia ter dado lenço umedecido a eles. Mãe, eu voltei. Oh, Kiki, aí está você, bebê. Não sou um bebê, eu sou um homem. Oh, quem é o meu homenzinho? Sou eu. Mamãe! Sou eu, Brad. Ótimo, crianças. Da próxima vez, vocês podem ficar mais longe. Kiki, aquilo que eu te disse na areia movediça? Sei. Nunca aconteceu! Você ainda é meu irmão caçula e baixinho! Ah, qual é, mãe? Por que eu tenho que fazer isso? Ah, Kiki, você só precisa ficar de olho no Oscar por algumas horas, enquanto eu e a senhora Ticarelli vamos pro nosso torneio de bocha. Mas e o senhor Vickle? Tá fazendo escova no cabelo. Adorei. Brad? Estudando. Kendall? É aniversário dela. Eu acho que não é uma boa ideia. Não diga isso, vai ser divertido. Voltaremos às 7h30, se divirta. Como eu deixei sua mãe me convencer a deixar você cuidar do meu querido Oscar? Eu não sei. Tome. Oscar Ticarelli, manual do usuário? Você tem que dar banho nele, alimentá-lo e passear com ele. Que fique bem claro que se alguma coisa acontecer com meu lindo filhote, você ficará de castigo pro resto da vida. Ameaças não me abalam. Não é uma ameaça, é um fato. Tudo bem, meu amor. Dá um beijinho na mamãe. Isso. Meu bebê. Lembre-se, castigo pro resto da vida. Pra onde ele foi? Raios. Obrigado por me ajudar, Gater. O prazer foi meu. Eu sempre quis ver como era a casa da Dedo Duro. Frutas! De cera. Tudo bem, Oscar. Eu não gosto de você e você não gosta de mim. Então você decide. Vamos fazer isso do jeito fácil ou do jeito difícil? Bom, garoto. Vai ser do jeito difícil. Alimentando Oscar. Seu cachorro teimoso. Vai logo. Coma seu jantar. Peraí, eu tenho uma ideia. Olha só, Oscar. Isso aqui tem um cheiro bom. Aposto que o gosto é melhor ainda. Nham, nham, nham. Isso tem um cheiro bom mesmo. Canter! Desculpa. Dando banho no Oscar. Entra logo nessa banheira. Vai, Oscar. Eu coloquei camomila e sais de banho. Tá uma delícia. Ups. Passeando com Oscar. Tudo bem, Oscar? Está na hora do seu passeio. No tapete, não. Menino mau, menino mau. Oscar gosta de passeios agradáveis. Você não quer só caminhar, não é? Você está a fim de correr. O que está fazendo? A senhora Ticarelli disse agradável. Essa é a única coisa que eu e Oscar temos em comum. Não gostamos de agradável.
Achei que ele gostasse de agradável. A dedo duro nunca deixa o Oscar acelerar. Não é, Oscar? Altura mínima. Isso é o que eu chamo de passear com o cachorro. Você foi ótimo, garoto. O Oscar sorriu? Viu o que acontece quando soltamos as rédeas? Restrições demais deixam o cachorro deprimido. Pensando bem, Oscar, você até que me lembra alguém. Coma seu jantar. Entre logo nessa banheira. No tapete não. Menino mau. Menino mau. Eu nunca tinha percebido isso antes, mas você e eu somos uma raça especial. Tadinho, deve estar com pulgas. Não, ele tá se coçando pra se livrar das amarras. Você tá maluco? Ele vai fugir e você vai ficar de castigo pra sempre. Não, nós já nos entendemos. Eu confio nele e nós temos... Temos um problemão. Ele vai voltar. Eu não acho que ele... Ele vai voltar. Vamos lá. Que se não acharmos aquele cachorro, vai ficar de castigo pra sempre. Fique de olhos abertos. Olha ali. Típico do Oscar, deixar rastros de destruição por onde passa. Uau, nós temos mesmo algo em comum. Cachorro, cachorro. Que horrível. Bingo. Pra que se importar? Uma hora o Oscar vai acabar voltando. Porque eu prometi cuidar dele. Oscar é minha responsabilidade e eu levo as minhas responsabilidades muito a sério. O casarão, a cadeia, o xadrez, o hotel das grades cinza, o... Gunter, já entendi. Então qual é o plano? Vai lá pagar fiança pro Oscar? Isso exigiria burocracia, protocolos, e eu não tenho tempo pra isso. Então... Eu vou entrar. Que? Não, isso é muito perigoso. Eu não tenho escolha, Gunter. Ah, então vai precisar disso. Por que você tem a planta do canil de Mellowbrook desenhada nas suas costas? Tem coisa que não se conta nem pro melhor amigo. Se o mapa estiver correto, então tem uma entrada de serviço no telhado. Entre minhas omoplatas. Aqui? Pra cima, pra esquerda, um pouco mais e... Ai, é aí, é bem aí, a entrada de serviço. Ai, eu não entendo, Kiki, por que quer salvar esse vira-lata? Ele só te trouxe tristeza. Eu também não entendo, Gunter, mas olhei nos olhos daquele cãozinho e vi a alma dele. Nós somos iguais, eu e ele. Dois lados da mesma moeda. Irmãos de mães diferentes. Tem razão, Kiki. Vá pegá-lo. Gunter! Só quero ajudar. We'll be right back.
Oscar. Ah, Oscar, vem, nós vamos pra casa. Ah, raios. Vamos lá. O que está esperando? Se quer sair daqui, vai ter que me ajudar. Cadê o Oscar que eu conheço e odeio? O Oscar que deixa um rastro de terror por onde passa? O Oscar que adora morder... O meu traseiro! Aqui, cachorrinho! Vem pegar! Muito bem, meu amigo. Agora nós vamos pra casa. É isso aí, Kiki. Eu sabia que conseguiria. Você tirou o Oscar da cela, da prisão, do xilindró, da casa de cimento. Hunter. Foi mal. Bom, está ficando tarde. Tá pronto pra ir, Oscar? Raios. Oscar! Volta! Volta aqui! Eu sabia que o Kiki não conseguiria. Tenho certeza que estão por aqui. Senhora Ticarelli, preciso dizer uma coisa. O Oscar, ele... Bom, ele... Sim. O que foi? Ele... Ele está bem aqui. Valeu, Oscar. Oh, Oscar, meu garotão. Eu não acredito. Você conseguiu. Afinal, o que você queria me dizer? Só que deu tudo certo entre o Oscar e eu. A gente se entendeu, não foi? Oh, raios. Ainda bem que sou um amigo ajudante.